ainda mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Pra quem não me conhece e é novo, tá chegando aqui agora, eu me chamo Raquel e o nome do canal aqui embaixo é Raquel Crochê 01, tá bom? Então, convido você a se inscrever, ativar o sininho das notificações, deixar o seu like pra me ajudando, de comentar aqui embaixo ideias de vídeos do canal, de comentar também dizendo que cidade você tá me assistindo e o seu nome pra mim saber até onde meus vídeos estão chegando, tá bom? Também peço pra você estar compartilhando o vídeo com todo mundo que você conheça pra estar me ajudando mais e mais aqui no crescimento do canal, tá bom? Pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo pra vocês o passo a passo da palavrinha fé sempre tá bom então eu espero muito muito que vocês gostem desse passo a passo se você gostar como eu já falei deixa seu like curta e compartilhe o vídeo para mais e mais pessoas tá assistindo essa videoaula e fazendo esse barradinho juntinho aqui conosco tá bom então é isso pessoal eu vou mostrar para vocês o barradinho depois mostrar a lista de materiais e é isso, né? Também já quero aproveitar, mandar um abraço em geral para todos vocês que me acompanham aqui no canal, tá bom? Que acompanham todos os meus vídeos. Uh, sempre quando eu vejo um comentário, eu tento deixar o meu amei o meu coraçãozinho lá pra vocês, tá bom? Então, se vocês quiserem comentar, pode ficar à vontade. Pode ser críticas construtivas. Eu gosto de, de ver essas crítica, críticas construtivas, porque isso me... Como é que é? Me ajuda a melhorar, tá bom? Se você tiver alguma crítica, assim, que, que para me ajudar, eu vou super entender, sabe? Eu vou ler, vou pensar assim, ah, não, tô errada nisso, vou tentar melhorar, tá bom? Teve assim, ó, eu fazia meus vídeos e eu ia fazendo carreira por carreira, mas eu não falava. Ó, carreira um, carreira dois, carreira três, e teve bastante pessoas com dificuldade dizendo que seria melhor se eu falasse. Carreira por carreira. Então, ah, tem alguns vídeos aí que eu já ah, peguei essa ideia, né? Essa crítica aí, e já comecei fazendo meus vídeos. Então, nesse vídeo de hoje, vocês vão ver que eu vou falar carreira por carreira. Vamos para carreira um, carreira dois, carreira três e assim por diante, tá bom? Porque eu sei que às vezes é dificultoso mesmo, né? A gente se perde se não falar por carreira e carreira, tá bom? Então, eu peguei essa crítica e pensei, não, preciso melhorar nisso. E agora, através dos meus vídeos, todos os meus vídeos de agora em diante, né? Acho que alguns pra trás eu também já não me lembro muito bem se eu já comecei a falar as carreiras, mas esse eu tenho certeza, né? Porque eu já fiz falando as carreiras pra vocês. para vocês não se perder, pra gente fazer tudo, né? Bem certinho ali, sem ter aquele enrolo. A gente vai até uma altura, depois para, se perde. Eu sei que isso é chato. Então, tô falando todas as carreirinhas uh, aqui nesse vídeo, tá bom? Então eu vou mostrar para vocês como ficou o nosso barradinho, eu fiz ele na cor amarela, mas também na introdução do vídeo aí, na na lista de materiais. Eu falo para vocês que vocês podem fazer da cor da sua preferência, tá bom? Então aqui, ó, nosso barradinho, ó, fé sempre e o meu biquinho tradicional, né, que eu sempre faço quase em todos os meus vídeos, né? O biquinho de acabamento bem simples, rápido, fácil e prático, tá bom? Então é isso, pessoal, um grande abraço a todos vocês. Agora eu vou passar a lista de materiais e vamos para o passo a passo. Esse que vou utilizar, eu vou estar utilizando aqui um cortador de fios, também vou estar utilizando aqui a agulha 1,50 milímetros, deixa eu mostrar para vocês, 1,50 milímetros, o fio de propileno na cor amarela eu vou estar utilizando, mas você pode estar utilizando o fio da cor da sua preferência, tá bom? E um pano de prato, esse meu pano de prato, ele tem a medida de 45 centímetros por 68, tá bom? Pessoal, ignorem esse latido de fundo aí, é o cachorro da minha vizinha, então, ignorem, por favor. Se eu for fazer conta do latido desse cachorrinho, eu não gravo vídeo pra vocês, tá? Então, por favor, ignorem. Eu acredito que uma hora ou outra ele para de latir, tá bom? Uh, também já fiz aqui, ó, meus caseados, tá bom? São caseados simples, bem faciozinhos. Então, eu fiz aqui um total de 47 caseados... Tá? E depois, eu fiz 47 quadradinhos vazios, tá bom? Pra você que é novo e iniciante, tá chegando aqui agora no canal, uh, não tem muita noção básica de como fazer, tá? Uh, esse caseado, eu trabalho ali do lado direito, depois eu venho fazendo a carreirinha de quadradinhos vazio do lado avesso, tá? Por quê? Porque agora eu vou iniciar a próxima carreira, que é a do nosso barrado, no lado direito do nosso pano de prato, ok? Então, por isso que eu faço essa carreirinha de quadradinhos vazio antes. Primeiro, para separar o barrado do pano de prato. E segundo, por conta que fica do lado direito, para gente iniciar o nosso barradinho, ok? E também, pessoal, vou começar a falar carreira por carreira, tá bom? Então, eu não vou contar o caseado, não vou contar essa carreirinha de quadradinhos vazio. E vou contar a partir de agora, que é o nosso barrado, carreiras por carreira. Então, vamos iniciar a carreira de número um. Tá? Então para iniciar a carreira de número um vou subir aqui cinco correntes, tá? Cinco correntinhas que três equivale a como se fosse um ponto alto e duas equivalente a nossas duas correntinhas de separação. Então eu fiz cinco correntes, dou a laçada, venho aqui nesse primeiro ponto alto aqui e vou trabalhar um ponto alto. Então eu fiz aqui um quadradinho vazio, tá? Feito isso eu vou fazer mais três quadradinhos vazio. Então eu trabalho duas correntes Venho no próximo ponto alto. Um ponto alto. Duas correntes no próximo ponto alto. Um ponto alto. Duas correntes no próximo ponto alto. Um ponto alto. Fiquei então aqui com um total de quatro quadradinhos vazios. Feito isso, eu vou fazer agora dez pontos altos. Então, tenho um em cima do ponto alto. Vou trabalhar dois dentro do espacinho vazio. Um. Dois. E um em cima do ponto alto, então eu fiquei aqui com quatro. Tá, coloco dois no espaço e um em cima do ponto alto. Fiquei então aqui com sete. Trabalho dois dentro do espacinho e um em cima do ponto alto. Então agora aqui já tenho meus dez pontos altos. Trabalho agora um quadradinho vazio, duas correntinhas. Vem em cima desse ponto alto e trabalho um ponto alto. Um quadradinho vazio feito, vou trabalhar mais dez pontos altos, tá? Então, como você já sabe agora que para cada espacinho aqui a gente trabalha dois pontos altos e um ponto alto para cada ponto. Então, só vou contar junto com vocês, tá bom? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, e dez, feito, então, meus dez pontos altos, agora eu vou trabalhar três quadradinhos vazios. Então, duas correntes, um ponto alto em cima do ponto alto, duas correntes, um ponto alto em cima do ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto em cima do ponto alto. Feito aqui, então, meus três quadradinhos vazio, vou fazer agora sete pontos altos. Então, tem um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Feito isso, vou trabalhar dois quadradinhos vazio. Um. Um. E dois, tá, feito isso? Agora eu vou trabalhar três, três, não dez pontos altos, um, dois, dois, três, quatro, cinco, seis sete oito nove dez então feito aqui os meus dez pontos altos vou trabalhar dois quadradinhos vazio um dois agora eu trabalho sete pontos altos dois três quatro cinco seis sete e agora eu vou trabalhar um quadradinho vazio sete pontos altos dois três quatro cinco seis, sete, tá? Feito isso, vou trabalhar agora dois quadradinhos vazio, um, dois, e vou fazer dez pontos altos. Dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, dez pontos altos, vou fazer agora dois quadradinhos vazio, um, dois, Dez pontos altos novamente: dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Trabalho dois quadradinhos vazio, um, dois. Vou fazer dez pontos altos novamente, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito, nove, dez, e agora eu vou fazer quatro quadradinhos vazio. Um. Dois, três, Quatro. Vou subir aqui uma, duas, três, quatro, cinco. Agora vamos iniciar a carreira de número dois, tá bom? Então a carreirinha de número dois vamos fazer aqui um total de seis quadradinhos vazio. Um, dois. Três, quatro, cinco e seis. Feito então seis quadradinhos vazios, vou fazer quatro pontos altos, dois, três, quatro. Um quadradinho vazio, quatro pontos altos, dois, três, quatro, dois quadradinhos vazio, um, dois, quatro pontos altos. Dois, três, quatro. Um quadradinho vazio, quatro pontos altos. Dois, três. Quatro, dois quadradinhos vazio, um, dois, um quadradinho vazio. Agora eu faço quatro pontos altos. Dois, três, quatro. Um quadradinho vazio, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Dois quadradinhos vazio um dois quatro pontos altos dois dois três quatro Dois quadradinhos vazio, um, dois, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Agora eu trabalho três quadradinhos vazio, um. Dois, três, quatro pontos altos. Dois, três, quatro. Um quadradinho vazio, quatro pontos altos. Dois. Três, quatro, dois quadradinhos vazio, um, dois, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Agora eu vou trabalhar quatro quadradinhos vazio um, dois, três, quatro, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Agora eu trabalho três quadradinhos vazio, um, dois, três e quatro pontos altos, dois, três, quatro, e vou trabalhar quatro quadradinhos vazio, um. 2 dois, três, quatro. Finalizada, então, a carreira de número dois, né? Vamos iniciar a carreirinha de número três. Então, a carreirinha de número três, vamos subir uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Viro o meu trabalho e vou fazer aqui... Quatro quadradinhos vazio, um, dois, três, quatro, quatro quadradinhos vazio. Vou fazer quatro pontos altos. Dois, três, Quatro, três quadradinhos vazio, um, dois, três, quatro pontos altos, dois, três, quatro, quatro quadradinhos vazio, um. Dois, três, quatro, quatro pontos altos, dois, três, quatro, agora eu trabalho quatro quadradinhos vazio, um. Dois, três, quatro. Faço quatro pontos altos, dois, três, quatro. Três quadradinhos vazio, um. dois três quatro pontos altos dois três quatro dois quadradinhos vazio um dois quatro pontos altos três Quatro, dois quadradinhos vazio, um, dois, quatro pontos altos, dois, três, quatro, um quadradinho vazio. Quatro pontos altos, dois, dois, três, quatro, dois quadradinhos vazio, um, um dois. Quatro pontos altos, dois, três, quatro. Um quadradinho vazio, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Dois quadradinhos vazio, um, dois, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Um quadradinho vazio. Quatro pontos altos, dois, três, quatro e seis quadradinhos vazio, um, dois, três, quatro. Cinco. Seis. Tá? Então, eu vou mostrar como que tá ficando. Bom, pessoal, então a parte um do nosso barradinho tá ficando assim. Claro que ainda não dá pra ver a palavrinha, né, que tá se formando, porque tá na metade das letras, né? Mas. Em breve, no, no vídeo 2, né, vai dar pra ver. Bem certinho, tá bom? Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito, muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei. Se for novo aqui no canal, não sai daqui sem se inscrever, tá bom? De ativar o sininho das notificações, deixar o seu like pra me ajudando, de comentar aqui embaixo 10 vídeos do canal, de comentar dizendo que cidade você tá me assistindo, e o seu nome pra mim saber até onde meus vídeos estão chegando, tá bom? Se tiver alguma dúvida, pode deixar aqui embaixo nos comentários, que é assim que possível eu respondo vocês com muito carinho, tá bom? Também peço pra vocês estar compartilhando meu vídeo com todo mundo que você goste, que você conheça, né? Pra tá me ajudando mais e mais aqui no crescimento do canal, tá bom? Aqui embaixo, na descrição do vídeo, eu vou tá deixando para vocês o link, o link não, o meu Instagram. Se caso tiver alguma dúvida, querendo enviar algum mimo, ou se alguma empresa, alguma, né, estiver me assistindo, quiser me patrocinar. Aqui embaixo vai estar o meu Instagram para entrar em contato comigo e por lá a gente conversar, tá bom? Ou se você quiser tirar alguma dúvida também, estou disponível no meu Instagram, tá bom? Então é isso, pessoal, um grande abraço a todos, Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.